Obrigado, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. A proposta de lei que agora discutimos aborda matérias relacionadas com o incêndio florestal e com crimes ambientais, propondo alterações ao Código Penal. E a proposta de lei falo afirmando objetivos que consideramos que são compreensíveis e que facilmente recolhem a unanimidade. A defesa de valores ambientais e o combate às condutas que põem em causa, que prejudicam o ambiente, são valores que obviamente também no PCP acompanhamos e partilhamos. Não vamos tão longe quanto foi o Sr. Deputado André Neto do PSD, indicando esta proposta de lei como um novo paradigma do Governo. Até porque a Sra. Deputada provavelmente não reparou, mas a proposta de lei é praticamente em 90% idêntica a uma outra apresentada pelo anterior Governo do Partido Socialista. E portanto, se é este o novo paradigma do PSD, copiando 90% daquilo que eram as soluções propostas pelo Partido Socialista, estamos mal encaminhados. Mas a verdade, Srs. E Srs. Deputados, é que a proposta de lei levanta vários problemas, obviamente uns mais preocupantes que outros, e começarei por aqueles que são menos relevantes. E o primeiro problema, Sra. Ministra da Justiça, já aqui foi referido, é que a proposta de lei não vem acompanhada de qualquer estudo ou parecer que fundamente as soluções que foram apontadas. E estes estudos e pareceres podiam ser particularmente relevantes se tivermos em conta que países, por exemplo, como a França, já incorporaram, antes da aprovação das diretivas, medidas penais da natureza daquelas que agora nos são propostas. E poderia ser útil percebermos na discussão na Assembleia da República qual foi o impacto dessas medidas aprovadas em França, qual foi o efeito dissuasor que a adoção dessas medidas penais teve em matéria de defesa dos valores ambientais. Um segundo problema, Sra. Ministra, tem que ver com as alterações propostas em matéria de incêndio florestal. É certo que a alteração não é uma alteração de monta, significa um ligeiro alargamento, digamos assim, do âmbito do tipo de ilícito, mas a verdade, Sra. Ministra, é que a preocupação que nos levanta esta questão tem a ver com outra dimensão do problema. É que nós julgamos que esta alteração não resolverá e poderá até ser ultrapassada pelas dificuldades que em matéria de combate aos incêndios florestais têm a ver com, por um lado, o desmantelamento do dispositivo de combate aos incêndios e, por outro lado, com as dificuldades que resultam da falta de ordenamento do território em matéria florestal e dos espaços, particularmente dos espaços rurais. E, portanto, enquanto do ponto de vista do ordenamento do território não forem adotadas outras medidas, não serão estas alterações do ponto de vista penal que permitirão resolver o problema. Exatamente. Um terceiro problema, Sra. Ministra, tem que ver com o facto de algumas soluções técnicas que são apontadas na proposta de lei poderem não poderem comprometer os objetivos afirmados. Quando se prevê, por exemplo, que a conduta deixe de ser punível quando a quantidade de espécies que forem apreendidas não for significativa, isto pode comprometer a perseguição e a dissuasão da apreensão, da captura de espécies protegidas. Ou seja, se um indivíduo for detido na posse de um lince ibérico, por exemplo, um lince ibérico não é uma quantidade significativa. E por isso, sobretudo, quando há cerca de centena e meia de espécies, de exemplares dessa espécie. E, portanto, das duas uma, Sra. Ministra, ou se clarifica aquilo que é a quantidade significativa com orientações que sejam suficientemente objetivas para que, do ponto de vista jurisprudencial, possa haver alguma segurança na aplicação de normas criminais, ou então o tipo de soluções técnicas apresentadas na proposta de lei podem, de facto, comprometer os objetivos que são afirmados. Um quarto problema, também já aqui foi referido, tem que ver com a inexistência de meios de fiscalização que possam depois, em concreto, e foi aqui referido já para a Sra. Deputada Teresa Anjinho, meios de fiscalização que possam concretizar as medidas penais que agora são apontadas. Enquanto nós tivermos as nossas áreas protegidas, por exemplo, despidas de meios de fiscalização, particularmente vigilantes da natureza, que garantam a cobertura daquele território, garantindo a aplicação das regras legais e também criminais que lhes são destinadas, obviamente que teremos grandes dificuldades em que estas medidas penais possam ser concretizadas e possam garantir este efeito dissuasor. Mas o último problema, Sra. Ministra, é o problema que nós consideramos de maior relevância, é o problema de maior gravidade, que já aqui foi também referido, infelizmente não com tanta veemência quanto aquela que o PCP lhe reconhece. E que tem a ver com o facto de estarmos a discutir alterações ao Código Penal português que resultam de imposições que consideramos ilegítimas e ilegais da União Europeia, feitas aos Estados-membros. Porque, Sra. Ministra, aquilo que estamos a discutir são alterações
que resultam de diretivas que impõem aos Estados-membros a criação de crimes e a definição de penas. E a Sra. Ministra bem sabe que este foi um problema discutido durante largos anos no seio da União Europeia. Porque aquilo que está em causa são diretivas que violam os princípios da proporcionalidade e da subsidiariedade, pondo em causa a soberania dos Estados num aspecto que é um aspecto central do núcleo essencial da soberania dos Estados, que é o aspecto da competência e da definição de crimes e da definição de penas. E se o Estado português, Sra. Ministra, se o Estado português deixa de ser soberano para uma matéria como a definição de crimes e de penas, em que é que, afinal de contas, se manifesta a soberania nacional? E a verdade, Sra. Ministra, é que estas diretivas foram discutidas durante anos, precisamente porque a questão que se colocava era não só do cumprimento daqueles princípios que norteiam a construção comunitária, os princípios da proporcionalidade e da subsidiariedade, mas também porque se colocava a questão de saber se o legislador comunitário seria ou não competente para intervir em matéria de direito penal ou se este domínio estaria reservado aos Estados-membros. E apesar de nunca ter sido assumida clara e inequivocamente a competência do legislador comunitário, a verdade é que as diretivas aí estão e o Governo aceita que assim seja. Ora, Sra. Ministra, da parte do PCP, o que entendemos é que estamos a discutir matéria da maior relevância e, por muito que os bondosos propósitos da proposta de lei sejam afirmados como são, a verdade é que a definição de ilícitos criminais e respectivas penas é matéria de importância tal que a própria Constituição da República Portuguesa a integra naquelas matérias que são de competência da Assembleia da República, competência reservada no artigo, estabelecida no artigo 165 da Constituição. E, portanto, Sra. Ministra, não é admissível, considera o PCP que não é admissível que a Assembleia da República possa legitimar um processo que põe em causa a soberania nacional e que transforma, afinal de contas, os deputados desta Assembleia da República em monges copistas daquilo que são as determinações da União Europeia. Chegando mesmo ao ridículo, Sra. Ministra, como já aqui foi referido pelo Sr. Deputado Ricardo Rodrigues, do Partido Socialista, chegando-se mesmo ao ridículo de propor a incorporação de normas no Código Penal português que remetem a definição de condutas para pontos de regulamentos da União Europeia. E, Sra. Ministra, nós consideramos que isto, para além de uma péssima técnica legislativa, confirma com um argumento que é um argumento absurdo, confirma de facto aquilo que é a submissão da soberania nacional àquilo que são os ditames da União Europeia. E esta, Sra. Ministra, é uma questão de princípio e é uma questão de princípio que motiva a oposição do PCP a esta proposta de lei do Governo.